Olá, este é o Filosofando, o seu programa de filosofia e de filosofia espírita que vai ao encontro das grandes ideias pensadas através dos tempos numa infinita jornada em busca da verdade e do bem. Olá, Márcia. Olá, os amigos do Filosofando, sejam todos bem-vindos. Diante dos acontecimentos relativamente recentes que motivaram a morte conjunta de um grande número de pessoas vítimas de queda de avião e que são as chamadas tragédias coletivas, muitas questões vêm à nossa mente. Há uma razão de ser para esse tipo de ocorrência? Seria castigo de Deus ou uma questão de sorte ou azar? Porque alguns poucos escapam. E como a justiça divina pode ser percebida nessa hora? Bem, tudo isso e muito mais uh, sobre o ponto da filosofia espírita será hoje esclarecido no nosso programa. Acesse para assistir aos programas anteriores o site tvmundomaior.com.br barra programação Barra Filosofando, ou assista pelo canal do youtube.com. Barra TV Mundo Maior. Barra Filosofando. Saiba também mais sobre filosofia e filosofia espírita acessando o portal de estudos do CEF, o Centro de Estudos Filosóficos Espíritas, www.filosofiespirita.org Professora Sônia. O que, que a filosofia espírita fala uh, a respeito desses flagelos coletivos? É, Márcia, é, a filosofia tem muito a contribuir a filosofia espírita com relação aos eventos que ocorrem em nossas vidas. Uh, o CEF se dedica ao estudo também desses eventos para que nós possamos sempre ter uma uma resposta, um estudo mais aprofundado. De tudo aquilo que nos envolve e que nos aflige também, como bem você disse. Né? Ah, a questão dos flagelos é, naturais, provações ou expiações coletivas, problemas individuais e tudo mais, tudo, faz, faz, tudo isso faz parte de um contexto que é o contexto de provas e expiações. Nós não estamos afastados do sofrimento e nem das dores que agem nesse sentido. Como sendo um estímulo ao nosso desenvolvimento espiritual, à solidariedade, à fraternidade, né? por incrível que possa parecer. Mas é, a filosofia espírita também nos dá uma resposta muito interessante nas questões 740 e 741 do Livro dos Espíritos, quando os Espíritos dizem que não somente é, os flagelos naturais ocorrem, mas também acontecem muitos por obra e responsabilidade do ser humano. Então vejam só como que uh, o ser humano muitas vezes se torna o algoz do outro ser humano. Né? Nós não estamos ainda vivendo aquela ambiência fraterna, naturalmente despojada de interesses pessoais, no sentido de ajudarmos, nos auxiliarmos mutuamente na nossa jornada evolutiva. Então isso acontece, as dores acontecem, os flagelos acontecem, Infelizmente. Mas nós fizemos um estudo que nós vamos colocar, o CEF fez um estudo, né? Que nós vamos colocar oportunamente no nosso portal, e que vocês vão me dar licença de ler agora alguns trechos desse estudo, né, Márcia, que não. todos nós é, fizemos no CEF. Então vamos começar dizendo o seguinte: que nos momentos mais difíceis das nossas vidas, nós costumamos atribuir a Deus os fatos que nos infelicitam. Né? Então, como que Deus fez isso comigo? Por que que fez? Né? Achamos que não estamos sendo devidamente assistidos pela misericórdia divina. Emitimos constantes juízos de valor com respeito à ação dos espíritos, pois nós julgamos que compete a eles nos proteger todo o tempo e evitar que maiores dores ou sofrimentos nos atinjam, afastando-nos dos nossos. É, e desta forma, melhor dizendo, nós nos afastamos dos nossos anjos guardiães. Nós culpamos a todos, nos comportamos como crianças birrentas ou adolescentes rebeldes que lutam contra o corretivo materno paterno. Decepcionamos-nos com aqueles que colocamos num pedestal de adoração e quando os descobrimos, humanos como nós. Com fraquezas e problemas, nós tratamos de macular a sua imagem nos ambientes nos quais convivemos numa atitude descaridosa e infantil. Sim, nós somos imperfeitos e muito imperfeitos. Analisando a grande parte dos problemas que nos afligem, somos convidados a reconhecer que eles são o resultado das nossas próprias ações, assim como os benfeitores espirituais nos ensinam no Livro dos Espíritos. Né? Uhum. Grande parte dos flagelos, das dores que nos afligem, são de nossa responsabilidade. Uhum. E não devemos culpabilizar a lei de causa e efeito. Hum? A responsabilidade pela vida e o bem-estar humanos, em muitos casos, estão nas mãos de profissionais de várias áreas como, exemplo, a medicina. A farmacologia, todas as áreas ligadas à saúde, todas as áreas ligadas à segurança, todos os setores ligados ao transporte. Vidas humanas dependem dessas áreas, mas parece que não há essa conscientização. A displicência e a irresponsabilidade tomam conta de alguns setores, e o pior sempre acontece como resultado: epidemias. Mortes por ausência de uma força-tarefa de segurança, mortes acidentais, desastres automobilísticos, desastres aéreos. Uhum. O ser humano, infelizmente, ainda é o algoz do ser humano, como nós dizíamos no começo. Nós somos criados para o crescimento espiritual, para o engrandecimento das nossas almas, para superarmos as nossas chagas morais para aprendermos, para convivermos em paz e com saúde, trabalho e sendo solidários. Mas em meio às imperfeições humanas, como a inveja, o egoísmo, a intolerância, o orgulho e a arrogância, também acontecem os grandes atos de caridade e de solidariedade, como nós vimos recentemente. Somos o resultado das nossas ações, sem dúvida alguma. Por isso não podemos atribuir a todo e qualquer sofrimento, Márcia, como sendo fruto de punições divinas ou ajustes da lei de causa e de efeito. É muito fácil nós atribuirmos ah, foi a lei de causa e de efeito. É um resgate coletivo. É um resgate coletivo, né? <laughs> Essas pessoas sofreram tais ou quais coisas por conta daquilo, daquele episódio, e até citam muitas vezes episódios históricos, que a autoridade. Eu pergunto, que autoridade que nós temos de vasculhar a vida de comunidades, de pessoas individualmente, para afirmarmos isto ou aquilo a respeito daquele momento doloroso Sim. pelos quais aquela criatura está passando, é até grupo de pessoas, né? Nós não sabemos nada e nós precisamos ser humildes o suficiente para dizermos que nada sabemos ainda. Com respeito ao mecanismo da lei de causa e de efeito, ou muito pouco, não é? Devemos sempre levar em, em conta dois grandes fatores nesses episódios. Primeiro, o que nós já falamos anteriormente: o ser humano é causador, ele age muitas vezes a seu próprio desfavor e daqueles que o cercam. Segundo, nós estamos em meio ao processo de seleção moral. Desencadeado pelo nosso progresso já alcançado, nosso próprio progresso já alcançado, e balizado pelos espíritos superiores, o que nos encaminhará fatalmente a um nível superior de regeneração. Processo esse fruto do determinismo divino, por isso, sem volta. Nesse processo foram desencadeados também os ajustes necessários. E imprescindíveis a essa mudança de patamar evolutivo. Débitos gerados num passado reencarnatório próximo ou distante, resgates individuais ou coletivos, cuja intensidade depende da especificidade da falta cometida individualmente ou em conjunto, mas que, atentem, muitas vezes depende da qualidade de vida que imprimimos na existência atual. Neste caso, o resgate poderia ser minimizado. Contudo, ninguém está condicionado a ser algoz de outro ser humano. O que acontece é que ocorrem circunstâncias que, pela necessidade evolutiva de um grupo, por exemplo, são absolutamente inevitáveis. Acaso não existe. Segundo théophile Gautier, grande eh, romancista do século XIX, e que escreveu o primeiro romance de Cunha Espírita, Márcia, Acaso é o pseudônimo de Deus quando ele não quer assinar sua obra. <laughs> muito bom. O que fica claro é que todos aqueles que são instrumentos do sofrimento alheio, muito embora se enquadrem no ensinamento de Jesus sobre o escândalo necessário, não estão absolutamente isentos de serem responsabilizados pelas suas ações. Isso não nos isenta de sofrermos o impacto das dores advindas do resultado dessa lei educativa que nós chamamos de causa e de efeito. É pelo sofrimento e pela dor que o espírito desperta para valores e virtudes mais altos e que o encaminho gradativamente em definitivo a padrões mais elevados de consciência. O mal necessário deverá desaparecer de nossas vidas à medida em que houver respeito pela vida humana, pela natureza, por tudo quanto nos cerca. As provações coletivas, que Kardec chama de expiações, não só pela carga de sofrimento que acarreta, mas também pela força de resgate que trazem consigo, libertando o ser comprometido com as leis divinas e o encaminhando a degraus mais altos em sua evolução, ainda farão parte das nossas vidas durante algum tempo. Nós temos uma pequena passagem do Evangelho segundo o Espiritismo para lermos aqui, mas é uma passagem rápida é, que fala sobre a ação da prece, né, no item é, sobre a ação da prece, está no Evangelho segundo o Espiritismo. Professora Sônia, eu Sim. vou pedir que os nossos telespectadores aguardem um minutinho para ouvi-la, porque nós vamos para o nosso intervalo. Até já. E se fosse possível levar esperança para milhares de pessoas, juntos nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor.